Boa tarde, pessoal. E aí, tudo bom com vocês? Hoje eu tô aqui para mostrar uma orquídea que eu ganhei numa brincadeira no WhatsApp, que foi feito pela loja Amar, pro mercado de orquídeas, né? Que o Israel fez. E acabou de chegar aqui em casa e eu ganhei um catacetum discolor, tá? E vamos abrir aqui pra ver, porque eu nunca tive cataceto, então esse vai ser meu primeiro cataceto, tá? Então vocês verem, ó. Ele é lá do Rio Grande do Sul. Eu pedi pelo pacto porque em uma semana chega aqui em Caxambu, então tá tranquilo e é mais barato, né? Então, ó, vamos abrir pra matar a curiosidade. Como vocês podem ver, tá bem lacrado, tá? E agora vamos ver o que tem aqui dentro. Aí como eu já aí o frete era por conta do ganhador, óbvio, né? Aí eu já aproveitei e já fiz uma compra dele de um Dendrobium que eu queria também, né? Eu já que eu ia pagar o frete, vamos aproveitar, né? Não é verdade, ó. Veio tudo assim arrumadinho, ó, bem caprichoso. Três. Aqui, ó. Vamos ver o que que é. Lembrando assim que demorou mais ou menos uma semana para chegar, né? Então, ela tá com certeza desidratada, precisando, né, tomar uma aguinha, tadinho. Mas como é cataceto, então não tem problema. Gente, aí ó, esse é o cataceto Discolor que eu ganhei de brinde, olha, belezinha. É aquilo que eu falei, como tá uma semana, né, dentro de uma caixa, realmente desidrata mesmo. Mas daqui a pouco eu ponho no complexo B aí, deixo de molho que logo logo ela recupera, tá? E o dendróbio também, que eu aproveitei o frete, né? Aí ó. Assim, ó, amarelou umas folhas, né? Por causa da viagem mesmo. Esse é o Dendróbio Griffithiano. Ele é muito bonitinho. Ele lembra um pouco o Dendróbio Discolor. Ele é amarelinho, sabe? É uma planta muito bonita, tá? Eu já queria um tempo atrás e como ele tinha, já aproveitei o frete, tá? Então, ó, olha que belezinha aí. Israel, obrigadão pelas plantas, tá? Vou cuidar direitinho do cataceto. Vamos ver se eu vou saber cultivar, né? Tá bom? Então, pessoal, se vocês gostaram aí, curta o vídeo, se inscreva no canal, tá bom? Porque tem bastante novidade aí. Obrigadão. Tchau, tchau.